Ah, foi interessante, né? Porque nós aprendemos mais sobre o café nesses dias todos, os gostos que o café tem, degustação, os sabores. Nós aprendemos que o café não precisa utilizar açúcar, que tem a própria açúcar no grão. Eu achei muito interessante foi o barismo, como fazer um café. Muito legal, mas que pena que acabou, né? Nossa, fica um pouco de tristeza porque acabou e a gente sempre quer um pouquinho mais e o que eu vou levar daqui é muita experiência, amizade. Eu adorei, foi uma grande oportunidade. Muita coisa aqui eu vou usar no meu dia a dia, como respeito, responsabilidade, aprimorar. Eu acho que essa semana eu me tornei uma pessoa melhor por cada coisa que eu aprendi aqui, com cada monitor. É, a questão de comunicação, a questão do café, a questão... Tudo que eu aprendi aqui foi de grande importância para mim, que eu vou levar para o resto da minha vida. Essa foi uma das melhores semanas que eu já tive. Agradeço a Da Terra e todo mundo que me ajudou. A Academia do Grão, para mim, foi uma grande oportunidade para mim adquirir uma experiência enorme, tanto na vida quanto na cultura do café. Porque na vida, a gente aprendeu expressão corporal, uma coisa que a gente vai utilizar durante a nossa vida inteira. Expressão corporal, atitudes que a gente deve ter no emprego, para conseguir um emprego, currículo. É, algumas pessoas conseguiram tirar a vergonha que elas tiram dentro de si. E na cultura do café, eu aprendi coisas que eu posso utilizar para ajudar meu pai, meu tio, minha família inteira. Incentivar nossos pais a produzir alguma coisa com mais qualidade. Alguma coisa que, não somente para a gente ganhar lucro, mas a gente visar que nossos clientes recebam uma bebida de qualidade. Assim como a Da Terra faz para seus clientes. E obrigado por toda a oportunidade que eu pude ter aqui nesse curto período, que eu acho que poderia aumentar. É o que eu tenho a dizer. Obrigado.